a viagem, me arrumando a semana inteira. Tô indo agora lá fazer a depilação. Amanhã eu vou fazer meu cabelo. Eu pretendo colocar umas tranças. Ontem eu fiz os cílios, ela tá bem cheia, os meus cílios. Comprei uma rena pra poder fazer uma rena na minha sobrancelha. E é isso. Pretendo agir algumas coisas na rua. E conforme eu for fazendo as coisinhas, eu venho gravando aqui pra vocês. Tá, beleza? E é isso, gente. Eu tô indo lá pra depilação agora. E depois saindo de lá, eu acredito que eu devo ir no feirão lá em Caxias. Gente, inventei de colocar um piercing no umbigo. Aqui na galeria onde a Nara atende, né? Que faz meus cílios, a depilação e tudo mais. Na mesma galeria tem um estúdio de piercing e tatu. E aí ela me indicou aqui o pessoal pra poder fazer piercing, né? Que ela colocou aqui na lateral. O dela ficou top, ela não teve problema nenhum. Aí o que, que eu resolvi? Colocar no umbigo. Confesso que eu tô com um medinho, um friozinho na barriga. Mas onde que eu tenho medo de dor? Depois que eu fiz aquele negócio na barriga, gente, não é possível que eu ainda tenha medo de dor. Mas confesso que sempre vai dar um friozinho na barriga, né? Não tem como, gente. Ainda mais sem anestesia. Ai, que loucura, galera. A gente vai ficar em que posição? Vou fazer a marcação pra você em pé aqui e depois você vai deitar, com a cabeça pra cá. Depois eu deito? Tá, primeiro eu vou fazer a marcação. Tá, vai. Deixa eu descer o bicho. Ele inventou uma ideia, cara. Ai, meu Deus. Gente, vou depilar essas axilas que tá cheia de pelinhos. Consegui ir lá, colocar o piercing, foi de boa, tranquilo. Eu nem posso mostrar muito porque eu estou... Eu só tô com esse sutiã, gente, no meu corpo, mais nada. Muitos cabelos, muito, muito, muito. Eu poderia colocar um cabelo rosa ou azul, que eu tenho esses dois cabelos? Esses dois cabelos. Poderia. Não, mas eu não tô na vibe de cabelo colorido. Mesmo que seja carnaval. Bota uma Sofia. Sofia adora. Lembra aquela vez que tu fez a trança e botou o rabo de cavalo? Ela se amarrou. Mas ela falou... Ela estragou. Falei, Sofia, tu vai querer a trança com que cor? Aí ela... Ah, pode ser preto mesmo, porque eu já cansei de usar colorido. Agora ela não falei, preto não, então pelo menos uma hora iluminada, pô. Preto não. Gente, acho que vai ser esse cabelo aqui mesmo. 80 centímetros, na raiz mais escura, vai clareando. Aí ela falou que tem, jumbo aqui. É, lembra aquele, a Maia? Só que era curto, porque você gosta de curto. Era três tons. Pô, aquele foi lindo, fez sucesso. Aquele cabelo fez sucesso. Fez sucesso, porque o pessoal gostar, o pessoal, todo mundo gostou daquele teu cabelo. Ficou lindo. E ele subiu, né, da rosa, né? O Amaya era da Slick. Subiu da rosa. Depois que eu usei, vou levar isso aqui. Aí tem que comprar o jumbo. Não, o cabelo Amaya da Slick. Eu fiquei procurando ele, que eu usei uma vez, eu gostei muito. Esse tá quanto? R$138,90. R$138,00. O preço. Isso no Pix? No dinheiro Pix vai ser R$125,00. Ah, tá bom. É o preço, né? R$125,00. De R$138,00 para R$125,00 é muito mais vantagem, né? Cabelo... Esse, amiga. E o jumbo dessa cor. Tá? Gostei. Cabelo de R$50,00 só o... Viemos no feirão azul.
viemos atrás de biquíni, alguma coisa, para o carnaval, saidinha de praia, fantasia. Olha o quadro, 55. Tá baratinho. Gente, já cheguei lá do feirão, né? Deixei minha irmã em casa e ela comprou biquíni. Eu queria muito mostrar os biquíni dela também pra vocês. Mas como ela foi pra casa e eu vim pra casa, aí assim, ainda fui na rua, comi um negocinho e vim pra casa, né? E ela foi pra casa dela e ela comprou alguns biquínis, saída de praia também. Eu queria mostrar o dela pra vocês, mas já era, ela já foi pra casa, gente. É, de repente, lá na viagem, eu mostro pra vocês, que aí já vai ser um outro vídeo, né? Eu quero mostrar pra vocês o que eu trouxe de lá, que eu só consegui achar. É, coisa pra mim e pro Pietro. Por quê? As coisas infantis lá, naquele feirão, porque ele encaixa em vários feirão, mas naquele feirão não tinha... É, pra criança, tipo assim, de 10 anos, sabe? De 10 anos a 12, não tinha. Mas de 8 anos pra baixo, tinha bastante. Uma coisa mais linda do que a outra. Tanto pra menina, tanto pra menino infantil. Aí, assim, a Sofia, como ela tem 9 anos, mas ela já veste praticamente um 11, por aí, que ela é muito grandona, muito corpo. As roupas lá não tinha pra ela, o que eu queria roupinha pra ela. E queria também fantasia de carnaval. Não tinha pro tamanho dela, mas pro tamanho do Pietro tinha. Aí eu quero mostrar pra vocês o que eu trouxe pra ele. É... Como a gente pretende pra bloquinho, essas coisas de carnaval, aí eu trouxe uma fantasia do... É... Como é que é? Do Flash. Como é que é o negócio que corre? Do Flash. É só mesmo a máscara com a roupinha. É um macacão, né? Ele amarra atrás. R$20 esse macaquinho. Trouxe um conjunto pra ele lindo da Boss também. Que foi, acho que foi R$30 ou R$35. Uma coisa assim, R$30 ou R$35. 8 aninhos, tá vendo? É, cara, a camiseta linda. O short também, coisa mais linda, gente. Algo que ele sempre me pedia era, tipo, short blusa de time de futebol. Que ele não tem, ele sempre me pedia. E tava R$25 lá cada conjuntinho. Aí eu trouxe esse daqui do Paris Saint-Germain. Ele amou, gente, a blusa do Paris Saint-Germain. É bom que tá calor, não tem manga, sem manguinha. E o short, o uniformezinho mesmo... completo, ó. Também foi R$25. Esse daqui é do Manchester City. Ele, eu amo esse time, mãe. Não sei o quê. Falei, ai, que bom que você gostou. Azinha e o shortinho nele, ó. Lindo demais, sabe? Aqui, ó. Foi R$20. É de aço, tá? Ó. Ele tava doido, doido querendo esse colar. Ficou tão bonitinho com... esse cordãozinho. E aí, agora eu tenho que sair pra tentar achar coisas pra Sofia e pro Thiago, né? Que o Thiago tava querendo muito aquele shortinho de napa pra usar na praia, pra usar no dia a dia, porque a gente vai pra praia, então precisa desse shortinho de napa que são bons, né? O cabelo, trouxe o cabelo e o jumbo. A Sofia também vai fazer trança no cabelo, ela quer fazer uma gana. Eu trouxe pomada, a menina pediu pra me trazer, levar pomada. Trouxe aquele cabelo que eu tinha mostrado lá, que eu falei, pô, gostei desse cabelo. 80 centímetros, gente, só não conheço a marca, tá? Não gosto. Esqueci a merda do pão de queijo na bolsa. O pai me deu o jumbo da mesma cor da fibra, porque o que eu vou fazer vai ser trança. Gente... minha bolsa tá molhada. O que eu vou fazer vai ser uma gips. Então amanhã vocês vão ver, né? Vamos lá, meus biquíni e saída de praia. Eu comprei cerca de 1, 2,
três, quatro, cinco pares de biquíni. E quantas saídas de praia? Quatro também. Quatro também não, né? Porque o biquíni é cinco. É, vamos lá. Esse daqui, gente, eu não experimentei nada lá, porque não tem como experimentar lá, nem tem nada de experimentar. É feirão. Feirão, gente, é catar tudo, porque lá é um lugar que as pessoas compram as coisas para revender, entendeu? Ó, essa estampa de tanguinha, bem cavadinha, com a parte de cima de cortininha. Amarrar, né? Cortininha. Aí, do mesmo conjunto, tinha o shortinho, que aí era R$30. O biquíni com o shortinho, tá? Da mesma estampa, tudo. Igual, tá? Esse é o mesmo modelinho, só que outra estampa. Esse é a estampa de azul com rosa. Manchadinho, né? Azul com rosa. E a tanguinha também embaixo. Eu peguei tudo M. Eu tenho fé em Deus que isso vai dar em mim. Eu amei esse aqui, bicha. Eu amei. Porque eu amo coisa de oncinha. Antigamente eu achava oncinha tão brega. Hoje em dia eu amo coisas de oncinha. Ó. A lateral toda rosa de oncinha. Porque tá... Deixa eu ajeitar aqui. E a parte de baixo da tanguinha. Toda de oncinha também. Biquíni rosa. Rosão, sabe? Vou botar essa trança loira. Com rosão vai ficar tudo. Vai ficar tudo. Parte de baixo também de tanguinha. No rosão. Isso aqui já é diferente. Tudo diferente, assim... Ó, ele tem esse detalhe aqui. Ele tem esse detalhe. O tecido é diferente. Ele tem bojo de baixo também. Porque a parte de baixo já é de amarração. Ele é cavadinho, vai até lá em cima. Vai até lá em cima e amarra nas laterais. E esses biquínis foram R$15, tá, gente? Tudo R$15. Eu acho que só esse aqui, por ser mais detalhado e o tecido diferente, sei lá, é algo mais de arrumado, sei lá, que eu acho que foi 20. Eu acho que foi 20. Mas eu sei que tudo foi R$15. E aí, esse conjuntinho, 30. Saidinha de praia, tudo de crochê que eu peguei. Peguei essa saída aqui, nudezinha, com essa amarração na lateral, é uma sainha. Essa azul, que ela tem esse caimento aqui, eu tava doida por essa saia. Aí aqui, ó, amarra, que aí fica bem presinha na cintura, bem franzidinha aqui. Essa daqui também que é diferente, minha irmã pegou uma dessa. Minha irmã pegou uma dessa e minha irmã pegou esses biquínis com os conjuntinhos, sabe? Só que com outra estampa. O que, que a senhora vai fazer agora? Já quase meia-noite. Tomar um banho e lavar esse cabelo. Porque não tem como eu fazer trança com esse cabelo com óleo puro, né? Eu falo toda hora isso. Larguei minha vassoura aqui, não tem nada a ver com isso aqui. E aí, o que eu vou fazer? Já são quase meia-noite. Vou lavar esse cabelo, porque aí eu seco. Eu não vou acordar de manhã pra lavar cabelo, tipo 7 horas da manhã, entendeu? Sair da cama pra lavar cabelo. Eu prefiro lavar agora, que eu já tô no pique, que eu tô podre mesmo, tô no pique e vou lavar. Aí eu vou usar esse shampoo da Cavalo Real, da Vita Seiva, pra fazer uma limpeza grossa. Depois que eu fiz a limpeza grossa, aí eu venho com o meu shampoo profissional do kit Day by Day. Day by Day. Aí, o que que eu faço? Eu sempre encho... Ó, é profissional, gente. Isso daqui é olho da cara. Olho da cara. Aí eu sempre vou fazendo o quê? Vou enchendo... Num potinho. Eu tenho um potinho aqui.
assim, ó. E vou enchendo nele pra levar pro banheiro. Porque eu não vou levar isso tudo aqui lá pro banheiro, né? Vou levar um negocinho pequenininho. Vou dar uma hidratada, né? Claro que eu vou dar uma hidratada também do kit Day by Day, né? Que é profissional. Passei shampoo, passei a máscara. Vou passar o condicionador. Eu tenho esse condicionador aqui, ó. Detox. Já o kit profissional, eu não tenho o condicionador. Porque assim, pra não ficar usando muito o shampoo que é profissional, eu prefiro passar um shampoo mais baratinho pra tirar aquela sujeira grossa. E depois eu venho com o shampoo profissional. Só que ela falou que... minha cabeleireira falou que eu não preciso e tal, ficar usando condicionador. Mas eu vou usar aquele ali. Mas eu acho que nem, tipo, necessário, sabe? Eu acho necessário passar a máscara, enxaguar e passar o defrisante, que também é do kit. E fechou. Ai, quase que eu deixei. E aí, eu venho com o perfumezinho. Que ele é um óleozinho, perfume. Uma delícia isso aqui, gente. Coisa profissional. É coisa de outro mundo, minhas gatas. Eu vou tomar um banho. Ai, eu queria tanto fazer a henna. Que eu comprei. Ainda não fiz essa henna. Vocês já usaram essa henna? Ainda não fiz. Fazer meu cabelo 8 horas que a gente marcou e já tô por aqui. Vamos fazer a trança. Eu ainda tô assim tentando funcionar, gente. De manhã eu sou meio lenta, né? E é isso, consegui lavar o cabelo ontem. Lavei o cabelo, passei um shampoo, dei uma hidrataçãozinha, ó, tá só o brilho pra poder, né, fazer o cabelo. A Sofia também vai fazer umas tranças. Aí eu pensei, eu vou chamar duas trancistas. Uma pra adiantar o meu cabelo, outra pra adiantar o cabelo dela. Porque o tempo tá muito corrido, gente, muito corrido. Eu ainda preciso ver bolsa, mala. Tem roupa ainda secando lá pra poder colocar em mala essas coisas. Mas vai dar tudo certo, né? Aí a gente vai iniciar agora. A Júlia tá aqui preparando o jumbo pra poder tá começando a trança, né? Vai ser aquela... é gypsy, né, Júlia? É, que se chama. É, que trança até no cabelo. E depois vem com aquele... aquela fibra, né? Já tô super ansiosa pra sair desse pretinho, né? Colocar um cabelo loiro, assim, uma vibe bem, bem praia. Gente, eu dei uma pausa no meu cabelo pra fazer o cabelo dessa mini querida aqui. Mas ficou linda, ficou muito, muito bonito, gente. Tá um arraso. Ela queria jumbo preto, mas esse ficou muito mais bonito, o moreno iluminado. É da mesma cor, o jumbo dela é da mesma cor do meu. Muito mais bonito do que um preto. O preto ia te deixar apagada. Então essa cor ficou muito melhor. E é isso, ainda falta o meu restante todo aqui. E é isso. A mini querida já está quase pronta. Também vai jogar de tranças nesse carnaval. Gente, era meu bebezinho. Eu não tô ainda conseguindo aceitar isso, gente. Tá igual uma mocinha. Era um bebezinho, mamava no meu peito. Chupava chupeta. Tomava mamadeira. Chupou um pouquinho, depois você largou. Usava fralda, ficava limpando essa bunda suja. E agora tá aí. Tá falando aqui negócio de beijar. Que é isso, galera? Não, não estou preparada para essa conversa. Vamos com calma, né? Onde
Bota pra frente o troço. Vira de costas. Cabelo pronto, já saí lá do salão. Vou passar na loja aqui pra comprar uns shortinhos pro Thiago, porque eu não consegui achar nada pra ele lá no feirão, né? Ele quer shorts de napa, shorts de dia a dia pra ir pra praia, sabe? Aí eu vou ver aqui alguma coisa pra ele. Daí já não é de futebol, tá 25 também, mesmo o valor lá do feirão. De 4, ali é de 6. Ali tem, atrás é de 8. Atrás tem 8. Bonito, né? Tem chinelo aqui também, ó. Olha esses daqui, neon. 8. Cadê a chinela? Chinelo, R$10. Ai. Conjuntinho, uma gracinha. Já tô em casa, tomei um banho. Tô com essa touca aqui de banho. De banho não, de hidratação, né? Mas é que segura o cabelo. Eu vou começar a arrumar as malas, né? São exatamente 10 e pouquinho da noite. Vou começar a arrumar. Provavelmente a gente vai sair amanhã no horário da tarde, né? Mas aí eu já quero começar a adiantar agora, pra deixar tudo organizado, tipo mala, a casa, não sair com a casa bagunçada. Coloquei a mala aqui em cima, algumas roupas, eu comprei algumas roupas novas pra eles. Roupas de dormir, roupa de dia a dia, sabe? Shortinho de napa pra poder usar no dia a dia. Roupinha de dormir, ó. Shortinho com blusa. Essas coisas assim. Já tinha comprado roupinha o Pietro ontem. Acabou que eu comprei mais algumas coisas hoje. Aí nessa mala aqui vai ficar as minhas coisas e as coisas da Sofia. Aí na outra mala vai entrar as coisas do Thiago e a do Pietro. Então a gente vai dividir mais ou menos assim, sabe? Gente, será que é exagero pra 5 dias? Ó, aqui eu tenho roupas de sair, assim, roupas mais bonitinhas. Aqui eu tenho roupas de frio e uma jaquetinha. Aqui eu tenho roupa de dormir, tudo da Sofia, roupa de dormir. Shortinho, dia a dia, blusinha, dia a dia. Aquela coisa mais basiquinha, simplesinhas. E aqui os de sair, que aí são conjuntinhos que eu montei, tá vendo? Montei uns lookzinhos pra ela. E aqui já são as coisas já de biquíni, calcinha e sutiã e a saidinha de praia. Coloquei aqui meus biquíni. Gente, olha só, isso tudo aqui só de biquíni. Misericórdia, porque na hora eu vou escolher, entendeu? Aqui tem algumas roupinhas da Sofia, o restante tá na mochila. Thiago já tá separando algumas coisas aqui. Tão caos essa casa, tão caos.
Leva escova nova? Não, pode levar a nossa mesmo, um saquinho. Apesar que é mais fácil pegar amanhã. Bom dia, galera. Bom dia, gente. Mais um dia. Hoje é o dia oficial que a gente estamos indo. Aí a gente tá ajeitando aqui a casa. Gente, eu acordei, era umas 11 horas da manhã. Tipo, eu precisava descansar. Fui dormir ontem, era uma hora e pouca da manhã. Mas eu tava muito cansada, era muito, eu precisava descansar. E acordei bem melhor. Tô aqui, ó, com a minha touca toda furada, que tampa nada isso aqui. Ainda faltam alguns detalhezinhos da mala, que agora falta só colocar na minha mala, tipo, sandália, né? Eu vou colocar chinelinho, minhas maquiagens e acessórios. E a gente tá todo mundo dando jeitinho na casa, varrendo, o Thiago lá na cozinha, eu por aqui, as crianças por lá também. Todo mundo trabalhando. Tá todo mundo por aqui trabalhando. Olha os lixinhos. Estamos varrendo a casa. Thiago já tá por aqui. Sofia lavando. Olha só, o outro já tá pronto. É o único. É o único que tomou banho e já se arrumou. Eu, hein? A gente ainda tá do mesmo jeito aqui, ó. Limpando casa. Tô não. Não tô, vai logo. Caraca, não tô. Chega lá perto dela. Gente, o Thiago foi na rua comprar comida e ele vai me matar. Porque eu iria levar só essa mala aqui, né? Ele acha. Porque eu já sabia que eu ia ter que pegar aquela mala ali. Mas ele acha que eu ia levar só essa mala aqui pra mim. Só que aqui tá só as roupas. E as minhas make, meus produtos de banho, de autocuidado. Aí tô levando até make de carnaval, porque eu sempre levo make básica. Dessa vez eu vou levar coisa, makes a mais, assim. Paleta de sombra, coisa que eu nem levo pra viajar, essas coisas. Mas como ser carnaval, eu vou querer fazer make de carnaval, sabe? Aí tô levando uma bolsa aqui, ó, só com glitter. As crianças vão se amarrar, meninas. Meninas, vai adorar isso. Complicado. Ah, ainda vou separar os acessórios. Meu Deus, lascou. Gente, eu tô toda estilo mandraca. Vamos embora agora. Vou levar só essa mochilinha na mão, comigo na frente. Porque a galera aqui tá com pressa. Ai, vou morrer de saudade dos meus cachorros, gente. O problema de viajar é eu ter que deixar os meus cachorros e as minhas coisinhas para trás, sabe? Isso que eu fico triste. Olha meus bichinhos. Bela, vamos. Vamos com a mamãe. Eu deixo a Sofia e o Pietro aqui. E vai você. A próxima, o Pietro e a Sofia fica e vocês vão. Vamos, gente. A gente tá indo. Aí colocamos já tudo na mala. Colocamos a bicicleta aqui atrás. Gente, a gente tá carregando a casa inteira nesse carro. A casa inteira. Gente, o que vocês acharam? Tô bonito. Tô bonito, amor. Tá lindo. Linda, diva, divana. E é isso. Viemos buscar Agatha. A Agatha, porque ela vai com a gente. Agatha. A mãe e o pai dela vai depois. Ainda vai a cachorrinha. Meu Deus. Vai eu e ela. Ainda tem a cachorrinha. Bicicleta, gente. Lá tem bicicleta. Lá tem bicicleta. Cadê? Cadê, gente? A cachorra. Gente, até a cachorra tem mala. Calma aí, olha aí. Que confusão, meu pai. Gente, essa caixa de som vai. Atravessando a ponte Rio Niterói, galera. É bonito, gente. É bonito. Fala sério. Gente, já chegamos na casa e já vamos sair. Só colocamos as bolsas aqui.
E vamos sair caçar alguma coisa pra gente comer. Tá um vento gelado. É muito geladinho, caraca. A casa fica muito bem localizada, tipo, pertinho da praia, sabe? Aí o ventinho gostosinho. Muito bom, gente. Nem calor passa, sabe? Agora a gente vai caçar algo pra comer. É roupinha de cachorro. De carnaval. Mas é grande pra ela, né? Pra ela daria esses daqui, assim, olha. Assim, né? Boa noite. Boa noite. É bonitinha. É. Olha, do mundo pinta. De cachorrinho, gostei dessa. Porque é um pinche, é zero, né, Agatha? É um, não. 01. 01? É um. Não é esse? É. Esse aqui dá. E tem um branco também. Tem o do País da Maravilha, da Alice, País da Maravilha. 25. 25? Tá quanto? 25. Pega uma pra levar pra ela. Pega essa daqui, ó. Coitada da viagem que ela teve, ela merece uma roupinha. É, merece. Uma roupinha de carnaval pra ela curtir o carnaval. Paramos pra tomar um drink. Eu, né, vou tomar um drink. Pedi uma pina colada. Já lanchamos. Pedro comeu um cachorro quente, tá levando pra casa. Eu comi um x-tudão. Que minha mãe fala 4-1. Eu não aceito. O bichão resolveu beber. É carnaval, galera. Vamos ver o próximo episódio. O que vai dar? Uma pina colada. Tá gostoso. Não, você não quer, cara. Sem dente, vampiro. Olha, gente, vocês gostaram? Não, ninguém gostou, não. Ninguém gostou, não. Bora. Bora, que tamo... Nossa, ficou bonito. Um pouquinho longe de casa ainda. Lindinha. Toda fofoqueira com essa roupinha, se sentindo. Ela tá cansada. Cansada da viagem. Lindinha. Vem cá. Chama ela, não vem, não? Ai, que bonita, meu amor. Tá uma princesa. Princesinha. Ela não, mozão. Deixa ela, mozão. Agora ela tem que fazer as pazes comigo. Porque sabe que foi... Olha, foi pro seu bem, lindinha. Sai fora, já começou a arruinar. Ela não quer deixar ela quietinha no chão. Tá tão bonitinha. Tour pela casa aí pra vocês, gente. A casa é bem... confortável, tem uma churrasqueira aqui, é bem fresquinho, rede, tem um chuveirão aqui, essa parte lá de trás sai lá na lavanderia, aqui é o quarto da minha irmã. Ela ficou com esse garagem é grande. Entrando aqui a sala. Aí esse quarto ali, minha mãe vai ficar com a Josi ali, as crianças também. Ele é grande. Esse quarto da minha irmã. Banheiro principal da casa. Esse quarto dela aqui. Tem banheiro também. Tem banheiro. Rumou, né, querida? Esse daqui é o meu quarto. Meu. Aí ali é a lavanderia. Cozinha. Água do doce. Tem tudo. Quem comprou água do doce? Não é o dão doce, não. É só o pote. Você sabe. Tá. E a lavanderia. Baixo. Né? Quê? O tanque tão baixo. É. O meu pega aqui em cima. É, o meu também. Pega aqui em mim. É. Aí você tem que ficar curvando, né? Nossa. E eles que fizeram assim. É. Tomei banho, coloquei uma saída de praia e um biquíni.
as saídas que eu tinha comprado. Saída, biquíni que eu tinha comprado naquele dia, né? Vou acertar ele direitinho e tudo mais. Aí eu vou lavar meu rosto. Vou ver se eu consigo cortar meu baby hair aqui pra fazer um baby hair bacana, ajeitar meu cabelo. Passar alguma coisa. Porque eu não lavo o rosto no banho, né? Eu sempre gosto de lavar no tanque com meu sabonete. Mas eu tenho que passar protetor, né? Deleite. Pro dia a dia, eu acho que é mais levinho, né? Vou fazer uma rena. Já vi que a gente não vai... Já preparei aqui a rena. Já vi que a gente não vai na praia. Porque simplesmente tava mal sol, né? Como eu mostrei pra vocês a casa. Deu pra ver que tava um sol quente, forte. E do nada o tempo mudou e ficou tipo super nublado. Não, e chovendo, né? E chovendo. Gente, o pobre é assim, ó. Ele gosta de lugar que é self-service sem balança. Arrebentar mesmo. Aí o Thiago fez um pratão. Achei o prato dele pouco, porque o prato é raso. Lá na outra pensão em Angra, ele achou um prato fundo. Menino, ele comeu a comida toda do espaço. Aqui é só um aperitivo. Aqui é rasinho. Self-service, R$15. Ainda pedimos desconto para as crianças. Sim, ainda pedimos desconto para as crianças, só comem na carne, com porcaria nenhuma. É, porque é R$15 o prato. Só que aí o dólar foi lá e falou, pô, deixa eu pagar R$10 para as crianças. É pobre, né? Pobre é pobre. Pobre fazendo pobrice. Economia. Economia, Natália. É porque é muito dia, meu filho. Estamos no mercado. Tu pode tomar aqui. Bom, peguei detergente, peguei amaciante, sabão líquido. Porque eu não vou ficar levando roupa pra casa, né? Suja. Eu prefiro lavar lá, bota pra secar. Dá pra usar de novo. Pode pegar biscoito? De boas. Vai pegar biscoito, mano? É, porque não tem biscoito lá, não. Eu amo skinny. Só esses daqui que não gosta disso. Ah, desce. Ô, mãe, você pega uma Pringle? Vento. Só vento. Biscoito de vento. Isso aí. Só vento que vem dentro. Tá, achou do jeito? Pronto, já compramos tudo. Compramos produto de limpeza. Algumas coisas para fazer um churrasquinho. É, besteira para as crianças, né? E minha mãe tá chegando por aí pra fazer alguma coisa para eles comer. Para elas comerem, né? Paramos para tomar um caldinho. Vai morar lá onde? Eu fui no Mocotó, Thiago no Angu. Mas acho que tem tanta coisa. Ó, pedi uma caipifruta. Bom dia, galerinha. Bom dia não, boa tarde, gente. São meio-dia agora. E a gente vai partir para a praia. Até que fim. Chegamos na sexta-feira, hoje já é domingo. E hoje que a gente vai pra praia, mas tá difícil de ir. Vamos tentar arrumar. Sofia, você vai ali em cima. Acima da onde? Eu tô pronta, botei biquíni, saída de praia. Botei saída de praia. Tem biquíni. Trouxe essa outra verde ali. Ah, tá. Agora que eu tô vendo que eu botei o brinco dourado e o cordão prata. Nem deve. Acho que eu vou botar o meu de pérola depois. O meu brinco é dourado. Aquela parada pra gente comprar aquele negocinho.
A Josi pediu um pack de Amistel. Tem várias bebidas aqui. A gente veio no depósito, né? Eu acho que eu vou levar uma 51 ice. Tá R$8. Tem gin tônica também. E comprar gelo. Gente, que mar lindo! Caraca, que grosso lá, senão vai voar. Vento tá super forte. Aqui tá batendo forte, mas do outro lado a água tá tranquilinha. Que delícia, viu? Já abriu uma cervejinha. Quente! Uma cerveja quente aqui, esse blusa aqui, ó. O Pedro tem duas dessas. Gosta de um negócio, né? Misericórdia. Ai, cara, dá pra botar o pé. Ai. Meu carro deixaram lá na água, lá. Tava lá. Aproveitem. Tipo, o meu dinheiro que você perdeu lá. Daí é o da Josi. É o da Josi, é a mesma cor. É o teu cabelo, sim. É a mesma cor. Mesma cor. É um pouquinho da Cristiane. O da Cristiane tá aqui, ó. O da Cristiane tá aqui, embolou. Embolou aqui. Aqui é o da Josi. Que é o da Josi, o mega. O da Jéssica é essa prança aqui. Que bolada, gente. Caraca. Boa tarde, galera. Ó, coloquei, não sei se eu mostrei meu biquíni pra vocês de ontem. Ontem foi mó correria, ontem a gente foi na praia. Eu fiquei toda queimada aqui, ó. Meu rosto, tudo, gente. Galera, tá tudo queimado. Aí a gente passou o dia na praia, chegamos, fizemos churrasco. E eu sei que eu jantei, eu apaguei. Depois na madrugada a gente deu uma volta e... vou comer uma tapioca, isso já era 1h. Deu uma volta na praia, não sei o quê. Fiz um baby hair e vou tacar protetor no rosto. Meu de fator 70, mas gente, eu esqueci de ficar repondo ontem. Ih, eu tô com o rosto todo queimado. Passar um mousse no cabelo pra dar um brilho nas tranças no cabelo. Já vi. Tá jogando essa areia toda em mim, ele é de ontem. Aí. Ele tá com a areia de ontem no short. Aí, short da praia. Short da praia. E o meu hoje? Cadê meu short? Cadê lá no chão? Fui lá, peguei lá na roupa suja de novo. Nem lavou, nem tô com short pra lavar. Nem, não, pega de novo, fica reutilizando. É, menina. Filha do Pinho, né? Filha do Pinho? O quê? Aquela menina lá. Almoçar, galera. Almoçar. Cara, acabou de almoçar, vai tomar café. Ué, que é isso, gente? É um café. Isso é suicídio. Você quer mal tomar no sol de 40 não, graus, isso, assim, isso fervendo? Isso é suicídio. Toma não. Tá com açúcar? Hã? Tá com açúcar? A outra formiga tá com açúcar. Não, tá bom. Os farofeiros aí, ó. Ai, gente, os farofeiros. Cheio de troço. Ô, me espera aí. Os farofeiros, vocês. Ó, fica lá. Que lindo, cara!
Até minha mãe subiu na trilha. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro. Olha o menino lá, hein? Cai dele, se mata aí já era. Não acha mais. Não acha mais. Olha, ele deu dinheiro pra essa cara. Ah, tá se achando lá. Dá uma trilha, ou tá dando de 10 a 0, mais novinha, descendo a trilha. Não dá, gente, que eu já tô meio bêbada. Eu caio daqui, tá? Homem, isso aí é alto. Olha. Bora, bora, bora. Ai, ai. Que lindo. É mais bonito. Caraca. Galerinha. Gente, que lindo, que vista maravilhosa! Olha quem era ela! Olha, tá botando tua sogra na furada, né? Segura o chinelo! Depois do metrô que ela caiu lá, tu acha que isso aqui pra ela o que é pinto, pessoal? Ela enfrenta o metrô, pô, no Rio de Janeiro. Vai enfrentar isso aqui? Sobe, mulher natureza, ó. Espeta pra caramba, hein? Cuidado! Mas é muito bonita a natureza, né? Caraca, só esse pedacinho assim, aqui, ó, que lugar bonito, cara. Ei, meu, tá gostando? Delícia! Só espetáculo de mulher, né, cara? Só, que maravilha, velho. Caraca. Muito bonito, pô, o mar. Tá bem pra mim, mas já é bonito pra caramba. Aí está calado. Nossa, cara, bicho. Faz tudo pelo nosso amor. Você quer ver? Ô, do nada eu não. O que eu falei pra vir por aqui é bem mais rápido, lá. Vai, mãe. Eu ainda falei, aqui é rápido, ó. Ai, tia, calma. Gaivota fica gritando aí. Ô, Tola, só com uma pérola aí, Tola. Cala a boca, Josi. Ah, tu é. Tu é aí eu falei assim, ó. Aí Gaivota começou a. É, promete tudo e não entrega nada, porra. Conta uma história aí, porra. Caralho. Ai, tinha que gritar, Josi, porra. Aí, ó. Que fez pra casa e bicho tem pergunta de 5. Agora tu vai ver. Ai, meu Deus. Acabou de comprar as 10 pra vender lá de 50. 50. Não, não, vender 20. 20. Vixe, ai, lucro é lucro mais de 100%. Ô, pai, solta uma pérola aí. Vai, vai, solta uma. Ô, pai, solta uma pérola aí, ó. Assim não é. Não é assim, né, Tora? Tem que ser naturalmente. Tem que ser naturalmente. Ah, mas amanhã eu vou voltar. Eu quero coqueiro, hein? Então ela falou que aqui vende coqueiro. Aluga. Não, aqui aluga, aluga coqueiro. Cara, a gente aluga coqueiro ali. Aluga coqueiro. Vai com o coco, né? Vai com o Fernando, Tora. Vai com o Fernando. Pô, café, um pouco andando. Pô, café, um pouco andando. Vambora, tchau. Tchau, daqui a pouco. De morrer! Motorista, pode morrer, que você não tem medo de morrer. O sol estava quente.
carnaval. É. Tá todo mundo na vibe do carnaval. Ai, ai. O que é isso aqui agora? Isso é o quê? É a Mini. Mini querida. É a Mini querida. Mini querida. Mini querida, Mini blogueira. Mini chata. Mini chata. Oxi. Thiago tá com essa orelha caída, é o quê? É a Bela. É a Bela. Maria do Penho. É hoje que eu te levo pro céu. Ei, meu. Primeiramente, forte abraço aí na quebrada, entendeu? Aí. Mandrake na voz aqui. Qual é essa tatuagem? Tatuagem aqui de crião. Meti aqui a cruzinha do lado, pá. Meu Deus, é nóis mesmo. Tá linda, tá linda. Liberdade pro irmão Tadala. Irmão Tadala breve, breve vai cantar, tá ligado? É. Ei, mas tô tirando foto com o cara aí. Sofia, vai falar contigo aí. Ah, eu quero ver o que tu vai arrumar. Eu quero nem cortar esse bicho. Ele tá com esse jornal na mão já tem alguns anos já. Nunca acaba de ler esse jornal, coitado. Pô, já, você sai fora daí, cara. Esse cara vai se levantar aí, irmão. Para, pai. Isso aqui é roubado, cara. Será que era um passarinho? Ih, roubaram o passarinho que tinha aqui, ó. É, será que é? Vândalos, covarde. É, porque isso aqui dá de guardinha. Isso é bronze. É bronze? Isso é bronze. Isso é uma estátua de bronze. Então, vou pegar esse homem pra mim, então. Vou botar pra vender. Vou pegar um pedaço, pelo menos o livro. Pelo menos o livro. Aí, blogueirinha. Aí, blogueirinha. Ai, blogueirinha. Isso. Calma aí da orelha dele. Tá cheio de suspeita no seu celular. O porteiro vai estar com suspeita no telefone da moleca. A gente tá brincando de qual é a música e o Tola tá enfiando letras. Tá inventando. Tá enfiando letras na música que não existe. Palavra na tá letra da música que não existe. Vai, puxa, com puxa. Maçã. Caraca, tem aquela maçã do amor, né? Aquela música. Maçã do amor? É isso mesmo. Tem maçã do amor. Tem na minha agenda. Isso aí. O que foi o nosso amor. O nosso amor. O teu corpo tatuado em mim. Sua boca me beijando assim. Eu sentindo o gosto de maçã do amor. Essa música? E bota mel na minha boca e me diz que não. Você ia cantar de novo. Essa do mel também vai. Sua boca tem mel e o melhor sabor não há. Gente, a ideia que a gente veio arrumar. A ideia, viemos na praia 2 horas da manhã sozinho. Então aqui em Costa Azul. O bagulho é doido aqui, rapaz. Segura aqui, amor. E... Não pega do caramba, rapaz, eu nunca vi isso não. E todo mundo na outra cacana aqui, meu Deus do céu. Você acha que tá lá? Caraca, aqui o bagulho é doido mesmo, vamos sair fora. Cuidado que vira. Gente, a gente tá em cima do rio. Aí tem o mar lá, ó. Pena ter vindo aqui depois ali do couro come ali embaixo que a gente viu, né? Aqui é mais tranquilo, aqui é. Porra. Tinha umas paradas esquisitas ali embaixo que eu nunca vi na vida, mas é tranquilo, tranquilo. A Costa Azul é o bicho, hein? Nunca vim pra cá não. Eu bati, gritei, deu todo aquele. Ah, quase gritei, tinha desmaiado, muito pior. Aí levaram, é mais rápido. Desmaia logo a gente. Thiago tava me levando pro Lebrão, passamos do ladinho, vai ver um grandão. Quando eu vi, minhas pernas ficou bamba. Nossa, poderia ir bêbada também, tá aí no centro. Vai vomitar tudo. É dormir no avião e tá. Olha que cachorra fingida, fofoqueira. É, as antenas tá pro alto. Cachorra fingida, fofoqueira. Bora, galerinha. Não tem água, ô, lindinha. O que você acha sobre isso, lindinha? O quê? A parede. Fora. Bora, Sofia. Acorda. Sofia!
Caraca. Café da manhã. Tu tomou café da manhã? Tomou. Segura que eu vou ligar a caixa. Vou ligar a caixa. Bote aí. Tá geladinha, conservou mesmo. Ligue, bate música. Bate música. Bate música. As novinhas estão sensacionais. Que é isso, gente? Vou ligar e eu tô tão que sem que água. É isso, galera? Oi, Jéssica, tá aqui embaixo. Liga a luz. Liga o som também. Som, luz. Luz, lá, luz, mãe, câmera. Que é isso, gente? A vida vai melhorar. Segura as contas, seu Zé. Eu não quero pagar. Que isso, galera? Achei que ela ia falar: não, não quero, não. Não quero. Acordar e tomar cerveja tá igual o pessoal lá na minha rua. Mas eu comi uma pizza. Os farofeiros novamente. Ataca novamente. Vai pra onde, homem? Vai, outro cucu. Ele vai te fazer mais fácil. Mais fácil, aí vai dar a volta. Galerinha do YouTube. Oi, galera. Não, aqui é Instagram. Gente, você acredita que a Josi vai comer batata dormida de ontem? Qual o problema, gente? Botou a batata aqui no saboneiro, ó. Parece até um ovo aqui, ó. Parece um ovo frito. Vai, Josi, tua batata tá assando. A água tá. Tá quente, bota a mão, sair pronto. Eu não ia esquentar nada, ela que inventou. Foi, Bruno. Fala que eu sou homem bronze agora. Igual a Losco. Tá acertando o bronze. Tá acertando o tom aí, ó. Ô, tia. Beleza. É. Tia, você trouxe shampoo pra Sofia? Não, não. Não. Então vai ter que pedir pra Josi mesmo. Você trouxe shampoo? Trouxe, é porque eu vou tomar banho aqui e ela vai tomar banho lá. A Josi é filhinha de papai e mamãe, ela tem muito. Pode eu pedir. Sei disso, é, sei disso. Pode pedir. Novidade nenhuma, eu sei disso, novidade gente. Meu pai vai no banheiro. Testando. Você não vai testando. Não, Ed, ela vai tomar. Ela vai tomar. Mãe, que câmera toda suja é essa? Não tá suja, não. Caraca. Na cabeça. Aí, desde ontem sem tomar banho. Você tomou banho ontem? Tomei banho de praia, de mar. Eu tomei banho hoje. Não tomou. Não tomou nada. Vai perguntar a casa inteira. A casa inteira vai falar que não. Ela tomou banho, pai. Ela tomou banho. Tomei banho. Calma aí. Eu não vi. É possível que ele pode. Não, meu. Por que a sua roupa tem? Olha a coisa por cima, não é por dentro. Não, ele bota um pedaço. Fica chateada. Sofia. E eu fiquei olhando pra cara do teu pai. Essa galera aí, ó, cheia de fome. Carioca raiz aí, cachorro quente Guaravita, carioca raiz. Todo mundo com Guaravita. Dia era o quê? A Michigel. É porque de dia não pode ficar bêbada. À noite, a raiva que deixa bêbada. A Michigel não. Entendeu? É. Bebo quatro dessas, já tô. Cinco pneus em cima.
Boa tarde, meu povo. Boa tarde, gente. Hoje é quarta-feira. Quarta-feira de cinzas. E eu tô aqui, ó, com biquíni pra ir pra praia. O pessoal tá se arrumando também. Eu acredito que hoje vai ser o último dia que eu vou curtir. Até porque o tempo vai mudar. Já tá dando previsão pro tempo mudar. É, lá onde eu moro, em São João, o tempo já mudou, né? Assim, já deu uma mudadinha. Mas pra cá, a previsão é que o tempo vai fechar de hoje para amanhã. Então, minha mãe e a Josi vão embora amanhã. E eu pretendo ir embora também por conta do tempo que já vai mudar e não vai ter mais praia. Ou possa ser que não, né? Porque quem manda no tempo é Deus, enfim. Mas eu tô com muita saudade de casa, tô com muita saudade dos meus cachorros. É, quero ir para casa amanhã, quinta, porque aí segunda-feira as crianças começam na escola. E aí eu não queria voltar para casa, tipo, voltar para casa no domingo, para segunda-feira já começar a semana na maior correria, eu não programar minha semana. E assim, eu não programar a minha semana e ainda já amanhecer segunda-feira corridona. Negócio, ah, vou para academia, voltar, almoço para as crianças, botar as crianças para fora. Pra fora, ó, pra escola, maior correria. É. O medo é esse aí. Misericórdia, olha esse tempo. Meu pai chegou lá no mar. Não, vou aí. Não, gente, vamos embora. Agora, já almoçou? Tá muito bom. Não, não. Já almoçou. Ah, a gente vai almoçar agora. Então, volta pra almoçar. Se o sol abrir lá, dá pra praia. Galera, fomos na praia, né? Como vocês viram. Chegamos lá, tava um tempo tão feio. Relampeando, sei o quê. Voltamos pra casa. Aí Thiago assou mais um pouquinho do churrasco pra gente almoçar. Vimos a apuração das escolas de samba. E aí eu vi as apurações, a gente almoçou e eu deitei pra dormir. E aí o Thiago saiu com o meu cunhado e com as crianças pra ele na praça, né? Pra jogar bola. E eu fiquei aqui dormindo. Porque as crianças, né, não cansam. E aí dormi, acordei agora. Já acordei varada de fome, tô aqui, ó, jantando churrasquinho novamente do almoço. E é isso, gente. Eles estão por lá. Falei pra ele trazer um docinho pra mim. Tô na espera. Vim pra cama, Thiago trouxe uma açaí da praça pra mim. Gostoso. Mas até pouco eu não como açaí. Aí agora eu vou comer esse açaí. Vou colocar aqui na minha série, que saiu a terceira temporada de Bom Dia, Verônica. Trouxe o tablet pra assistir. Vou assistir o tablet tomando meu açaí. E é isso. De repente eu tomo um banho pra dormir. De repente. Porque eu tô com muita preguiça, gente, mas não. E também porque não tem água na casa, sabe? Aí eu tô pensando se tomo banho agora ou tomo banho amanhã. Mas é isso, galeres. Vamos embora. Ah, não quero ir embora. Tchau, tô!